Peraí que é nove mãe. Pega, bebão, pega, bebão. Ah, galera, aí sim. Fala, galera, bom dia, bom dia. Estamos iniciando mais uma pescaria aqui no Salt Fishing Brasil. Estamos saindo aqui da Barra de Tijucas. Dia lindo hoje. Tá sem sol, tá fresquinho, mas tá zero vento, o mar tá baixo. E vamos ver aí se a gente consegue realizar um dia bom de pesca pra mostrar pra vocês. Estou a bordo aqui, ó, da P17 com Rideia 115. Aí, ó, com a visão geral pra vocês. Vambora, vamos pra pescaria. Que Deus nos acompanhe aí, que a gente faça um ótimo dia de pesca. Aqui, ó, minhas capinhas da Overland. Eu utilizo aí pra proteger meu equipamento. Aqui, top, ó. Tem pra carretilha, pra molinete. Tem dois tamanhos. Vamos que vamos. Vamos com Deus. Chegando aí no primeiro pontinho, já mostra pra vocês. Tô usando aqui, ó, por causa do vento, né? Esse corta-vento da Presa Viva. Dá uma segurada boa na hora da navegação, que fica frio. Buffzinho também da Presa Viva, né? Que eu sempre uso. Eu tenho otite, então eu uso todo o tempo. Mas é bom pra proteger tanto do sol quanto do vento. E é isso aí, recados paroquiais feito. Vamos à luta, vamos à batalha, ver se a gente tira os pés bom e quem sabe um flecha, né? Tá chegando a época dele, estamos em final de outubro, tá na época do flechão aí, tá bom? Vamos que vamos, já voltamos. Vamos, Pepe! Não tá com cara de roubá-lo, tá? Opa, e é roubá-lo, é um roubá-lo bom. Não brigou, cara? O que que deu contigo, cara? Tá dormindo ainda? Esse vai ter que ser no modo ninja, porque o passaguai está guardado. Venha! Começamos bem! Pô, cara, não bateu. É, o bicho só mamou. Nossa, tá só, né? Não perdi esse peixe por um detalhe. Aí, ó. Nossa, velho. O cheiro desse de manhã é bom demais, né? Vamos botar ele no spa aqui. Deixa ele pra depois nós tirar uma fatinha. Bateu, bebê. Bateu e ficou. Não é tão bom quanto o outro, mas é bom. Parou. Vou mostrar o material pra vocês. Deixa eu botar ele no spa lá. Galera, hoje estou usando a vara Seijin, carretilha Ishidai 150 gramas, a vara Seijin tem 90 gramas, essa aqui é uma 14 libras 6.4, isso aqui é pro robalo, tá, meu amigo? Isso aqui foi criado, desenvolvido para pegar os bichos, tá? Estou usando aqui um camarãozinho bem pequeno, estou usando 5 centímetros da camalesma, jig head 2/0, 8 graminhas, líder Conan 30 libras e a linha estou usando muito fina hoje, galera, por causa do vento, tá? Estou usando uma, começou a ventar, eu optei por ela, tá? Estou usando uma linha 4 fios, a Yon da Daisen, essa aqui é uma 0.15, então é muito fina, galera, então assim, qualquer triscada, ela, numa pedra e tal, ela pode arrebentar, então é uma pescaria bem delicada, tá? Mas eu uso normalmente a 0.17, eu optei pela 0.15 para facilitar um pouquinho a sensibilidade, tá bom?
levada, meu amigo. Esse não bateu, esse levou, meu. Ó, mais um robalo. E aí, garoto? Achei o buraquinho que eles estão. Para, pra nós te mostrar pro povo do Brasil. Aí, ó. Mais um, cara. Engraçado, esse ponto aqui é um ponto que eu bato sempre numa direção e hoje ele não tá comendo nessa direção, tá comendo em outra direção. Olha que loucura! Olha que loucura! Muito bem. Que show, bebê! Começamos bem. Vamos lá. Rapaz, que levado desse trick, hein? Vem. E já foi. Modo soltura automático. Também tem também. Tá bom? Aí, rapaziada. Esse eu não tava gravando. Mais um, hein? Vamos ver se é roubalo ou se é um badejo. Bateu meio estranho. É um roubalo. Perdi. Ah, era bonito. Graça. Levada, meu amigo. Que levada. Que levada. Perdi de novo, eu não acredito. Desgraça. Cara do céu. Que peixe. Cara, ele tinha dado duas triscadas na isca. Cara, a batida. Galera, se não tiver equipamento sensível, meu amigo, tem dia que é desgraçado, cara. Tem dia que o peixe é muito malandro. Impressionante a batida desse peixe. Cara, igual um lambari, cara. Igual um lambari. Se não tiver um equipamento sensível, para. Mais um minho. Eu mudei o equipamento, eu vou explicar o porquê. Segura aí. Galera, agora eu tô usando, ó, a Odashi, que é a nossa vara mais premium, tá? Foi também desenvolvida para pescaria de Jighead e Microjig. Essa aqui é uma 14 libras 6.4. Por que eu tô usando ela agora? Porque eu tô usando uma carretilha com linha um pouquinho mais forte, que eu tô nos pontos que pode sair peixe grande. E também porque eu tô usando mais peso. Ela é uma vara um pouquinho mais rápida, tá? Mais seca do que a Seijin. Então quando eu uso iscas mais pesadas, no caso da 14 libras, eu prefiro até ela, tá? Como ela é um pouquinho mais rápida, se eu fosse usar na mesma gramatura, que eu tava usando 5 gramas antes, eu usaria a 12 libras, tá? Então é isso, vamos lá. Tô com a linha aqui, ó, essa linha é a Mizushi, do Bruno Oliveira, é uma linha feita para o mar. Inclusive ela tem a cada 10 metros, ela muda de cor, né? Para quem pesca em profundidade saber. E tô usando a Ishidai aqui, também da Daisen, uma carretilha filé demais. Vamos lá! Galera, vocês não estão acreditando na batida que esses peixes estão dando, mas é, bicho, uma piava, um lambari, uma piapara bate mais forte que isso aqui. Cara, ele tá só botando na boca, mas tem bastante ali, tá batendo toda hora. Mas ele tá só botando na boca, galera, impressionante. Ó, peixe um pouco melhor. E... aí, bebê! Para, não faça isso. Aí, ó. Mas olha, cara, a batida que esse peixe tá dando, vocês não acreditam, cara. É um triscado. Incrível. Esse nem bater não bateu, galera. Esse... peraí que o motor saiu. Esse nem bater não bateu. Só ficou. Venha.
com o peixinho mesmo à medida, galera. Ainda não saiu nenhum pevão. Ele gosta de flutuar, de cair. Aí, ó. Esse eu não vou nem segurar pra foto, porque esse nem pra foto não dá, hein? Miniatura. Dentro da boca, galera, é brincadeira. Não tá comendo, cara. Tá só encostando na isca, meu amigo. Tá, olha, tá osso hoje. Tem peixe aí e o bicho não come, cara. Só põe na boca. Brincadeira. Ah, um badejo agora. Foi só botar camarão avermelhado. Badejo, garopa. Eles gostam muito de camarão. Tudo que for cor avermelhada. Veja, eu vou mostrar pra vocês. Ó. Esse aqui é um melancia. Botou camarão nessa cor, a chance é grande. Aí, ó. Bota na boca, bebê. Bota na boca, bebê. Parece ser um peva bom, hein? Opa! Parece ser muito bom. Parece ser um peva bem bom, galera. Vamos levando. Opa, pevão, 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 pevão. Ah, pega o passaguá, pega o passaguá. Mas é uma nave. Vou ter que pegar o passaguá. Vou pegar o passaguá, peraí. O passaguá, bebê. Nave mãe, nave mãe. Peraí que é nave mãe. Peraí que é nave mãe. Ihu! Pega, pevão. Ah, galera. Ihu! Aí sim. Top. Aguenta aí. E galera, peixe velho, pevão, ai que maravilha, e galera, nossa, peixe mole, peixe velho, vamos medir, isso aqui nós vamos medir, e galera, que coisa linda, é, já vai lá para a posição da régua mesmo, bebê, aqui ó, pessoal, eu fiz no piso capaze, uma reguinha legal aqui para facilitar a brincadeira. Vamos ver. Olha aí, ó, 56, 57. Pevão, bebê. Ó. Audache suja de peixe. Camarão camalesma. Melancia jig head 15 gramas camalesma. Varodache aí, ó, sensacional. É nóis, pevão! É isso aí, galera. Vamos colocar ele no viveiro aqui. Ó, já tem os outros parceiros ali, né? Vem cá, bebê, que depois eu quero tirar uma foto legal com você. Tá de boa. Galera, aqui ó, tem timer, né? Então, a cada 6 minutos ele liga e troca a água aí do viveiro. Os peixes ficam muito bem. Ah, maravilha! Vem, bebê! Põe a boca que tu toma ferrada, bebê! Venha! Que é nóis? Já saiu no modo automático agora, não tô mais nem aí, cara! Peguei pevão, pô! Ihu! É, rapaziada, pescaria show, hein? Começou meio devagar. Vou preparar um teras aqui, dar uma relaxada. Quem é do teras aí? Parão, teras. Então a pescaria começou meio devagar, uns peixinhos pequenos. Bati vários parcéis que eu gosto. Tava batendo até que eu achei um ponto aí que tem
uma pegada boa de peixe. Bateu bem, perdi alguns peixes, mais do que o normal até, o peixe tá bem chatinho pra botar na boca. Mas saiu um pevão, né, cara? Pra mostrar aí pra vocês. O vento entrou, com uma calmaria, acho que ela tá até calor, bicho. E o vento entrou, agora vai só aumentar. Já é 11 horas, eu tenho até as 11h30 pra pescar. Vai ter que vazar. Ó, que erva boa. Nu! Tava com uma erva velha aí, ruim. Essa erva é boa. Rapaz. Mas é isso aí, eu vou mostrar um peixinho legal pra vocês. Eu vou levar alguns. Meu pai tá aí, minha família. Vou levar um peixinho pra fazer. É sempre bom, né? Poder fazer um peixinho. É isso aí, já voltamos. Vamos ver se eu bato mais um ponto antes de ir embora. Estava no celular, cara. Parece um pevinha de respeito, tá? Nada grande igual o outro, mas é um pevinha de respeito. Venha, bebê. Venha, bebê. Venha, bebê. Uma paulada só, hein? Ah, se não era o badejo. Outro badejo. O badejo não tá batendo, tá só botando na boca igual o outro. Badejo mira. Vai embora. Eu tô falando pra vocês que tá só botando na boca, cara, é brincadeira. Pode ser mais um badejo mesmo, porque olha só os badejos que estão entrando agora. É, pelo jeito, do jeito que tá vindo, é badejo de novo. Será que tem? Meu papai. Tem que tirar esse camarão avermelhado. Badejo. Será que tem aí embaixo? Tá grosso, bebê. É isso aí, rapaziada. Fechamos a pescaria. Acabou que eu bati mais um pontinho ali, mas o vento já tinha entrado e também deu reponto de maré, né? O reponto de maré é quando a maré chega no seu nível mais baixo, no seu nível mais alto, e ela demora um tempo, né, para começar a vazar ou para começar a encher de novo. No caso, ela encheu, ela tinha que começar a vazar. Então, de tarde, provavelmente o peixe vai comer de novo. Mas ali já não comeu mais, então eu aproveitei já para vir. Hoje é domingo, agora é 11h30, para casa almoçar, fazer um churrasquinho com a família. Mas foi bom demais, saiu um peixe bom, graças a Deus. Eu já tava realmente com uma expectativa boa e foi o que aconteceu. Agora eu tô aqui na marina já, ó. O pessoal tá indo buscar minha carreta pra gente tirar. Aqui é a marina Rio Tijucas. Fica na cidade de Tijucas, bem do ladinho da minha cidade aqui. E é aqui que eu deixo meu barco, fica meu barco pra fazer as pescarias. Então tem todo o serviço aí. Agora chega, lava tudo, né? Pra quem não sabe, no mar você precisa lavar 100% do seu equipamento e barco também. Tem que lavar toda vez, adoçar o motor e lavar toda vez, beleza? Então é isso aí, ó, B17 da Quest, motor Ideia 115. Meus equipamentos da Overland, minhas malas. Equipamentos Big Boy, ó, acessórios Big Boy que eu uso aqui também. O suporte de câmera que eu uso também é Big Boy. E é isso aí. Vamos para casa, descansar. Essa semana tem mais. Valeu!